Namastê a todos. Por favor, deem espaço.
Namaste, everyone. We would like to ask you to move as much as close together as possible, because there are still many beings, they don't have a seat yet, and it would everybody can sit inside. So please move closer together, like starting from the front and all the way to the back. So everybody is asked to move closer. Thank you so much. Bom dia, sejam todos bem-vindos ao Satsanga com Mudi Baba. Queríamos pedir a todos que voltem para dentro do salão e se tomem seus assentos. Mudi Baba tem um compromisso depois do Satsanga, então queremos começar assim que possível, porque o Satsanga não se prolongará muito hoje. Alguns comunicados práticos. Primeiro, queremos pedir a todos que desliguem seus telefones, porque eles interferem com a transmissão ao vivo que acontece dentro do auditório. Muitas pessoas estão ouvindo o satsanga nas suas línguas nativas e isso interfere nesse sistema, principalmente o hotspot dos seus celulares. Eles devem estar desligados. Satsanga deverá ser uma hora e meia, duas horas. Então, queremos pedir que todos permaneçam onde estão durante toda a duração do satsanga. E para aqueles que precisem se mover, ir para o banheiro, alongar as suas pernas, por favor, sentem-se próximos à saída. Não haverá satsanga aqui amanhã, segunda-feira, nem na terça-feira. Recomeçaremos na quarta-feira, às 10 horas da manhã, que será a última semana. Então, algumas palavras sobre Holi. É um festival de cores. Apenas queremos falar que, por favor, não aceite nenhuma comida ou bebida de pessoas estranhas nesses dois dias. Tomem cuidado. As cores que são usadas, elas podem ter alguma toxina. Normalmente elas são, não tem problema, mas às vezes pode ter uma toxina. Então, tomem cuidado. Um comunicado sobre a Sangha Internacional. Então, aqueles que estão aqui pela primeira vez, International Sangha é um grupo de pessoas que estão por todo o mundo que se juntam para ver as satsangas do Mudi. É muito poderoso estar, se juntar e para assistir a satsangas. Então, se você tem um amigo ou alguém que você saiba na sua cidade que também está atraído a essa mesma verdade. Então, essa sangha é o compartilhar dessas coisas bonitas. Então, haverão duas reuniões na terça-feira. 10 horas, haverá para pessoas que recebem outras pessoas. Então, e a meio-dia haverá um encontro para que possuem páginas da Sangha no Facebook. Então, são dois grupos diferentes de pessoas. Quem está recebendo pessoas nas suas casas, no seu espaço, e a outra reunião é de quem está tomando conta da tecnologia. Um é às 10, o outro é meio-dia. E é uma chance de encontrar uns aos outros e também encontrar pessoas que Monte Sahaja. O local dessas reuniões ainda não é sabido. Então, por favor, deixe seus contatos no Sangha
desk na mesa que tem ao lado de fora para que você possa ser contactado. Então, temos um outro comunicado com relação à oportunidade de SEVA. Então, SEVA é o serviço desinteressado. É um trabalho, tarefas feitas voluntariamente, sem uma intenção de obter algo em troca. É um trabalho altruísta. Você faz isso porque é seu satsanga. É uma experiência muito alegre. Eu diria que para o time que você vê aqui na Índia, todas as tarefas têm a mesma importância. Então, onde não há hierarquia, hierarquia apenas no sentido de que alguém deve ser responsável, tomar decisões, mas todas e cada uma das tarefas são importantes. Não é algo que nem que você tem que pensar, é algo natural, porque é verdadeiro. E ter essa oportunidade de trabalhar com outros dessa forma, estar entre a comunidade, cujos corações e tudo está voltado para a verdade, é algo muito especial e auspicioso, uma oportunidade nessa vida. E trazemos isso a vocês porque muitos não consideraram tentar doar um tempo por duas semanas ou três meses, Então, às vezes vamos comentar sobre as oportunidades e a lista parecerá um pouco técnica, mas tudo está, basicamente, um pouco de tudo está acontecendo. E agora, falando sobre ir a Portugal, a Monte Sarrádia, que é a casa de Moody, não preciso nem dizer que é um lugar muito especial. Você precisa aplicar. E agora eu vou ler uma lista de algumas habilidades que precisamos, se você tiver alguma dessas habilidades. Hoje, basicamente, estamos focados em vídeo, áudio e comunicação. Engenheiro de estúdio, de som, editores de vídeo que podem trabalhar com Adobe Premiere Software, experiência com web streaming e transmissão, diretor de arte, designer gráficos, gerente de projetos de comunicação, coordenador de mídias sociais, distribuição e publicação de livros e músicas, e pessoas com experiências com vendas e loja. Então, essas são algumas das coisas que podem ser feitas. Se você quiser saber mais, se quiser aplicar, você pode vir ao Sarrádia Desk, que está na entrada. Ou se você está online, você pode escrever para o e-mail seva@moody.org. Então, no final do auditório tem uma loja onde você pode encontrar livros sobre Moody, músicas, alguns dos bhajans que vocês ouviram, estão disponíveis em CD, também disponível para download. Eu também comento sobre a loja porque estamos usando como um lugar para as pessoas se sentarem. Estamos bastante cheios hoje. Mas no final do satsanga, vocês poderão escutar um sino que significa, por favor, libere o espaço, fique em algum outro lugar no auditório para que a loja possa ser preparada após o satsanga. E aqueles que estão se unindo online, queremos dizer que também há uma loja online, satsangashop.com. E vamos ler agora um comunicado que, ao entrar neste recinto e neste satsanga, permite à Moody Media Limitada usar a sua voz e imagem captadas pelas gravações que serão feitas antes, durante e depois do satsanga. As gravações serão tratadas com maior respeito e serão usadas apenas com o objetivo de compartilhar os ensinamentos de Sri Moody.
Concorda também em não usar nenhuma das informações que Shrimudi dá como conselho médico ou como alternativa a um conselho médico. Se desejar não ser filmado ou fotografado, compete-lhe a si permanecer fora da mira das câmeras. Sugerimos que encontre um lugar num dos cantos ao fundo da sala. Não faça nenhuma filmagem ou fotografia pessoal dentro do ashram. Somos tão gratos às doações de vocês que torna tudo isso possível. É uma forma de participar também destes satsangas, fazer uma oferta. E agora é o momento, então, de agradecer a todos pelo que vocês estão fazendo para que o satsanga possa acontecer. Para quem não sabe, tem uma caixinha de doação na entrada. E também aqueles que estão querendo saber se podem usar cartão, tem uma maquininha de cartão na mesa de doação, logo perto da entrada. Estamos fazendo um trabalho de investigação para verificar quantos hotspots estão ligados, estavam ligados antes do anúncio e agora. E tem um aviso de que não há nenhuma mudança após o meu comunicado. Então, por favor, olhe no telefone de vocês e verifique se o hotspot está ligado. Então, por favor, desliguem. Isso fará uma grande diferença para aqueles que estão tentando ouvir o satsanga na língua nativa. E, finalmente, apenas dizer que Mudi Baba prefere e aprecia que vocês cumprimentem a ele com Namastê, que não é necessário tocar nos pés dele, porque com Namastê é possível, ele pode ver vocês. Então, ele se move muito espontaneamente após o satsanga. Então, por favor, não corra para o lado de fora, para a linha do Darshan. Pode ou não acontecer. E nenhuma expectativa no seu coração. Mudi Baba estará em alguns momentos. Obrigado.
Om. Namastê. Sejam todos bem-vindos ao Satsanga. Hoje um lindo domingo aqui em Rishikesh. Bem-vindos a todos também, a todos os amigos que estão unidos a nós de todos os lugares do mundo, compartilhando esse Satsanga em tempo real. Um grande bem-vindo. Eu fui lembrado que o Satsanga precisa terminar meio-dia hoje, o que nos dá muito tempo para clarificar coisas. Clarificar é suficiente. E o tempo que precisar, cada momento disto é bom. O importante é ser trazido para o outro, para cruzando esse modo da pessoa para as margens do ser e ser curado dessa doença do ego, que é uma percepção bastante distorcida, um mau entendimento com relação à vida. Isso, para todos os seres inteligentes, deve ser o objetivo, estarem livres da influência psicológica da mente egoísta, estar livre da hipnose, desse condicionamento negativo que funciona dentro do corpo como algo, como um veneno que não é fácil de ser detectado. Chega um momento em que você percebe que, de certa forma, estamos todos sofrendo desse veneno pessoal. Usarei algumas palavras fortes. Eu digo um veneno pessoal porque não é o nosso estado completo. É onde nós nos desviamos da verdade, nesse sonho da pessoa. E assim, esse mal entendimento e essa fricção e agressão chega nesse instrumento do corpo e também pode ser um estado de sofrimento. E a forma de corrigir isso não é sentar em mesas e assinar tratados, mas descobrir a nossa natureza verdadeira, o nosso ser da fonte, que não somos apenas praticantes, mas transcendemos de volta para o nosso estado natural. E para este objetivo, estamos aqui sentados no Satsanga hoje. E o que é bonito é que muita coisa pode ser queimada e transcendida simplesmente através do entendimento. Porque você pode colocar muita prática e poderá ser um desperdício de energia se for colocado na forma errada. E o entendimento, os resultados são imediatos. Se eu te dou um exemplo, alguns anos atrás, chegou o momento em que tínhamos que dizer sim ou não a reservar o ashram em Tiruvannamalai, que eu iria ou não. E eu não estava sentindo bem por algum motivo. O corpo estava muito cansado, pesado. Não sabia exatamente o que era. Mas tudo estava na balança. Devo ir ou não? Eu tinha que dar uma resposta definitiva em um dia ou um pouco mais. Então, um amigo recomendou que eu fosse
com agulha, acupunturista, para que eu fosse visitar um acupunturista. E muitas pessoas oferecem tratamento, e eu aceito, eu entrego meu corpo e digo, faça, se não funcionar, não funcionou. Eu não estou tentando acreditar ou não, se funciona, funciona. Então, eu fui a este acupunturista. Ele falou por 10 minutos, ele falou, venha, venha. Então, basicamente, ele foi rapidamente com as suas agulhas em vários pontos. Em 7 minutos, ele estava pronto. Ele me deixou lá como um colchão de agulhas. E eu, na verdade, eu caí num sono. Estava tão relaxado. E assim que ele voltou, eu acordei, ele tirou todas as agulhas, deixou uma por engano, que não foi tão engraçado. Mas assim que eu saí, eu fui direto ao telefone e eu liguei para Arunachala, lá para alguém, e disse, eu estou indo para a Índia. A mudança foi tão significativa de estar tão... pesado e letárgico, eu senti que eu podia subir uma árvore. E esse foi o resultado. E você sentado aqui traz resultado. Não é algo, uma especulação. Às vezes a sua mente pergunta, mantém muitas perguntas. Quando você é direcionado e você segue, não leva muito tempo, às vezes 3 passos, e você fica sem palavras, não há nenhum lugar mais para a mente ir, ela perde os movimentos. E às vezes eu digo, é tão rápido quanto olhar no espelho e ver o seu reflexo no espelho. Você nunca vai num espelho e o espelho diz, ah, eu estou um pouco ocupado agora, volte mais tarde. Ou o espelho vai dizer, não, eu não gosto da sua face. Ele não te dá opiniões, ele reflete imediatamente. E essa investigação, feita da forma certa, ela expõe tudo o que não é real. E dessa forma, ela não é que ela te mostra o que é real. O que é real é o que permanece. Simples assim. Então, quando eu vejo perguntas e muitas perguntas, é a mente tentando comprar algum tempo. Ah, e com relação à dieta, Moody, mas eu estou falando, você é livre. Mas batata é bom? Meu Deus, eu acabei de te falar sobre liberdade, não me pergunte sobre batatas. E as pessoas estão fazendo esse tipo de coisas. Eu não vou dar tanta energia para isso. Se eu posso trazer a sua atenção para essa descoberta, então esse é um solo. Então agora você pode se mover. Como você pode se mover nesse solo? E algumas pessoas vão dizer, isso pode acontecer, e aí então podemos verificar o que é. Mas não tanto perguntar, fazer perguntas da pessoa, quando você já transcendeu a isso, simplesmente por reconhecer o seu verdadeiro lugar. Ok? Então vamos. Você venha. Eu apenas queria dizer que eu estou indo embora hoje. Eu me apaixonei por você aqui no coração. Algo que está acontecendo aqui. E eu estou muito feliz de ter encontrado você. Eu encontrei o meu guru, o meu mestre. E eu sou tão abençoada. De todo o meu coração. Quando você encontra o seu guru,
It should not be a long relationship. Não deveria ser uma relação muito longa. I wonder if you understand. Eu imagino se você entende isso que eu estou dizendo. Guru não é um talismã que você vai guardar. Significa que não será uma relação muito longa. Você vê, suponha que você trouxe um leão faminto e você traz um animal, um veado. Quem é que permanecerá? Quem que... Então, assim, a relação deve ser assim. Não que, ah, agora eu tenho alguém para me falar e para me mostrar. É para você unir a pessoa nessa, na fonte, na sua própria fonte. Esse é o guru que une a pessoa com o seu próprio ser e que transcende a ideia da pessoa. Como você quiser chamar, tudo isso significa a mesma coisa. Às vezes a gente diz que ele mata o ego, ou diz que se une, se junta. Então, rapidamente, você está ouvindo e seguindo, até mesmo a lembrança do Guru é o seu desaparecimento. Você realmente precisa ouvir isto, porque de outra forma você ficará com a sua identidade de um devoto e você pode ficar parada nessa identidade. Essa identidade também deve se unir, se fundir, deve se fundir na sua própria fonte ou no mestre. Significa a mesma coisa, na fonte ou no mestre. Então, eu espero que isso é o que signifique para você. Rapidamente, tudo que não está em serviço da sua verdade está indo embora. Sim. Eu escuto você. Mas aqui no coração eu não estou escutando tão bem. O que é aqui, então? Você disse, eu posso ouvir você, mas aqui não. Aquilo que diz, eu posso ouvir você, mas aqui não. O que ele está dizendo? Me. Eu. The person. A pessoa. Well, actually, you qualify. Na verdade, você define se é a pessoa ou não. Você determina. Yes. Não? Sim. But actually, there's no person. Porque, na verdade, não existe a pessoa. Muito poucas pessoas entendem essa piada, na verdade. É uma piada de um para um. Na verdade, não existe a pessoa. Você ouviu esta, não?
Sometimes just like that. Às vezes, apenas assim, uma exposição instantânea. No autopsy. Sem autópsia. Tudo está terminado. Uma visão instantânea. So this is one funeral. Então, esse é um funeral que você não precisa comparecer. Você vê uma piada pessoal. Algumas pessoas fazem essa cara. Namastê, Mudi. Namastê, Mudi. So, então, I don't know what to say anymore. Eu não sei mais o que dizer. So I've been here for weeks now. Eu estou aqui já por algumas semanas. The first time. É a minha primeira vez. Muito já foi revelado nessas últimas semanas. Aparentemente, muito está acontecendo com todos na sala. Eu não sei se eu entendo e se eu pego isso. I think I recognize. Eu acho que eu reconheço this space. Esse espaço. Yeah. I think I experience. Eu acho space. Que eu experiencio esse espaço. But when I take time to do the exercise. Mas quando eu paro para fazer os exercícios. I can maybe do it 10 minutes and then. Eu faço talvez 10 minutos e não posso mais, porque fico confuso. What is the exercise? Qual exercício que você está fazendo? The exercise of, o exercício. Just take me through it. Me mostre. Mostre-me o exercício. So Muji, before coming into the room. Antes de vir a esta sala. Antes de vir à sala. So you're asked like that. Você foi perguntado dessa forma. Que você veio me encontrar e eu digo a você, você está bem-vindo aqui, mas deixe a sua mente do lado de fora da porta. Essa mente que você diz, vamos relembrar, porque algumas pessoas não estavam aqui, talvez, e acho que é uma forma fácil e clara e direta. Você quer entrar dentro desta sala, essa sala do ser, mas você é bem-vindo, mas deve deixar a sua mente do lado de fora. Não carregar nenhuma história, nenhuma ideia sobre você mesmo. Nada de conceitos favoritos, nada de sistema de crenças. Deixe tudo. Você deve vir totalmente vazio, nu. Qualquer ideia que você tem sobre si, sobre o mundo, sobre como a vida é,
até o que, aquilo que você quer obter com esse encontro, abandone tudo, venha do ponto zero. Quando você fez isso, venha, entre. Então, em certo ponto você veio para dentro. Você veio a esse espaço, você não trouxe nada com você. Alguns pensamentos podem até estar lá, mas você não deve se envolver com eles. Por isso que eu digo, deixe eles do lado de fora. Então você está aqui. Eu digo, ok, não pegue nenhum pensamento novo. Não pegue nenhum pensamento novo. E não me diga, ok, o que vem depois? Não tem e agora. Você só está aqui. Você está aqui para ser. Mas este apenas ser não é algo que você vai fazer. Permaneça. Às vezes eu digo, permaneça como aquilo que fica, que já fica aqui, que está aqui. Se isso acontece, algumas pessoas podem ser muito rápido para elas. Para outros, elas podem tentar ainda estar tentando resolver, fazer. E eu digo, aquilo que está tentando realizar isso, fazer isso, abandone este também. Para alguns, rapidamente tudo se limpa e eles se encontram aqui. E eu peço, seja como você já é. E não obtenha, não agarre nenhuma ideia. Apenas preste atenção energeticamente. Fique na presença e olhe o que está aqui agora. Não use a imaginação, não vá à imaginação. Porque é apenas um truque. É uma técnica. Eu não quero nenhum truque, nenhuma técnica. É um ver sóbrio. É um olhar sóbrio. O que resta agora? É isso onde nós estamos agora. E aí eu coloco a pergunta, o que resta? Não o que você pensa. O que você pensa, você deixou do lado de fora. O que você vai pensar, você deixa lá fora. Mas com olhos claros, sem preconceitos, o que resta? Com a mente clara, o que permanece aqui ainda, após jogar tudo fora? Qualquer outra coisa você tirou, jogou fora. Agora algo deve restar aqui. Algo que não pode ser tirado, não pode ser jogado fora. O que é? Quando tudo que é transferível é jogado para fora, onde está você? Você está aqui ou não? De que forma? De que forma você está aqui? É uma pergunta para todos. Não uma pergunta religiosa, uma pergunta cristã, budista, hindu. É só uma pergunta. Uma pergunta inteligente. O que resta agora? Don't give me a mental answer. Não me dê uma resposta mental. Responda da sua própria capacidade, da sua própria experiência. Compartilhe o que está aqui agora. Nada, nada está aqui. O que percebe que nada está aqui? O que até percebe isso, de que nada está aqui? Devagar. Agora nós atingimos o limite das questões agora, das perguntas. O que está claramente percebendo que não há nada aqui agora? O que quer que perceba que nada está aqui, isso está aqui. I'm not expecting merely
Eu não estou esperando uma resposta, se for meramente uma resposta conceitual. Quem está respondendo isso? É um convite à introspecção para olhar quem deu essa resposta. De quem essa resposta? Nós não estamos imaginando agora. Apenas sinta. É uma oportunidade maravilhosa. Nenhum lugar nessa vida, nenhuma instituição, ninguém, nem grandes autoridades perguntam essa pergunta para você. Ficar vazio de tudo que você coletou, armazenou, consciente ou inconscientemente, algo permanece aqui, que está aqui. Você diz, nada está aqui. E eu pergunto, o que percebe que nada está aqui? Onde nós podemos ir a partir de agora? Pode aquilo de onde a resposta vem, aquilo pode ser percebido? Pode ser reconhecido? É pessoal? É a pessoa? Cada um de vocês pode responder do próprio coração. E olhe o que está acontecendo. O que está acontecendo em você? Quando você atinge esse ponto, preste atenção. O que está acontecendo aqui dentro? Como você se sente? Desapontado? Com espaço, tingling with aliveness, vibrando com vida, dull, cheio de vida, ou morto, sem graça. What's it like just to have Como é ter tudo isso que você foi condicionado a sentir? Como é sentir tudo isso abandonado? 10, 20, 30 anos. E nunca foi feito isso. Só no sono profundo você não teve esses conceitos. Mas agora, nesse estado consciente, abandone tudo. Deixe tudo de lado. E você se esvazia de todas essas coleções de ideias. O que sobra agora? É uma pergunta e uma revelação. É uma pergunta e uma experiência, não uma resposta. Aonde essa pergunta o trouxe? Você está num inferno? Você está no céu? Onde está você? O que é isso? É uma blasfêmia vir a esse espaço? Intuitivamente você sabe que está aqui, mas em que posição você está aqui? Você está aqui como quem? Há algo que quer sair, correr? Não é nada. Não é nada.
Look, your senses are still working. Olhe, seus sentidos estão funcionando ainda, de forma bonita. Você não foi pedido que você reprima eles. Eles estão lá, eles são naturais. Algo pode ler a capacidade e a vitalidade dos sentidos. A ponto de você poder saber, minha visão não é tão boa quanto no passado. Então algo percebe o ver, o olhar. Ou minha memória é bem fina, bem fraca no momento. O que percebe até a memória. Aquilo está dentro da memória, o lugar de onde você está olhando. Aquilo que supervisiona, sobrevê sobre os sentidos, pensamento, mente, é algo novo? Como eles afetam isso? Então, você ainda está aqui comigo? Algum problema? Algo? It's open here. Está aberto aqui. Eu não sou, não sei para onde ir a partir daqui. E onde, para onde ir? Que lugar você tem para ir? Você diz de sair daqui? Aqui é meramente um local geográfico? Esse sentido de aqui é uma localização geográfica em que você pode ir para outra localização? O que é esse estado de agora, aqui? What is your experience? You always feel I am here. Onde quer que você vá, a experiência é sempre, eu estou aqui. Mesmo que você vá para a Lua, sua mãe te liga e fala, onde está você? Eu digo, você diz, eu estou na Lua, estou aqui. Você nunca vai dizer, eu estou lá. A experiência é sempre, estou aqui. O que quer dizer agora? Então, vem um sentir. Eu não sei para onde ir. É a mente. Onde eu posso pôr a minha bandeira? Onde eu posso ancorar meu barco? É você um barco? Então, inicialmente eu entendo sua pergunta, porque inicialmente porque estar identificado com o corpo, que é uma âncora para o seu ser, mas agora sua referência não é mais o corpo. Então o pensamento é onde estou exatamente? É só um pensamento isso. Você está aqui. Num sentido mais amplo. Você é do tamanho do seu corpo? Você é o tamanho do seu corpo? Você é tão alto quanto o topo da sua cabeça e tão largo quanto a ponta dos seus dedos? Aquilo que está descobrindo a si mesmo. Qual é o seu tamanho? Qual é o seu peso? Portanto, eu digo, você está no lugar perfeito. Você pode pisar para fora disso? Sair disso? Você pode simplesmente sair fora disso, pisando fora disso? Onde está o limite disso? A beirada disso? De forma que você possa andar para fora dessa fronteira, desse limite?
e estar fora disso? Você quer isso? Does it have an end? Isso tem um fim? Eu permaneço perguntando essa pergunta. Isso pode sumir? Por favor, ouça antes de perguntar. Eu quero finalizar minhas perguntas para você. Agora é a hora de perguntar as perguntas para você. Isso que é aqui agora, isso pode ir embora? Você está nisso? Isso que está aqui agora pode desaparecer? Conforme você anda, você se distancia disso? O que é isso? Seu próprio silêncio indica que você está dentro, dentro do seu ser. Então, você não está falando como se você fosse um especialista. Você está falando do ser em si mesmo, ou daquilo que é. Does it have any doubts in it? Teria isso alguma dúvida ou crenças? Does it have any special belief? Teria isto alguma crença especial? Does it have any question? Isto teria alguma pergunta? Do you feel frustration? Você se sente frustrado? What is the feeling? Qual é o sentimento aqui? If you go to sleep, se você for dormir and you wake up, e você acorda, will it be gone? Teria isto ido embora? Are you holding on to anything? Você está se segurando em alguma coisa? Have you tied a rope? Você amarrou uma corda no mundo dos fenômenos? Em caso você não goste disso, você pode puxar de volta e voltar para o mundo dos fenômenos. Are you at peace? Você está em paz? Yes. Sim. Most of the time I'm in peace. A maioria do tempo eu estou em paz. Since a long time I have this, por um longo tempo eu estou silence. Consciente deste silêncio. Já faz alguns anos. I've been observing myself. Eu tenho observado a mim mesmo por um longo tempo. Doing the robotic pattern way. Seguindo esse padrão. I've been going with the flow. E depois de ir com esse fluxo da pessoa, desses padrões, e cada vez que eu observo a mim fazendo isto, eu me digo, por que você faz isso? Porque eu estou aqui, mas por que você continua fazendo isso? Você observando a pessoa, quando você observa a pessoa, você está observando a você? Aquele que observa, ele é a pessoa também? Ou é mais que você está observando a ideia que você tem de quem você é? A sua presente ideia de quem você é está sendo observada. Sim, a ideia
está sendo observada. Isso não dura muito. Isso vai mudar. O que parece que ele continua, é porque ele é criado dessa raiz do eu sou. E isto é mais estável do que a pessoa. A ideia pessoal de você parece estar vivendo com o apoio desse eu sou, esse senso de presença. Essa conversa agora, nesse último minuto, isso te levou para fora disto? Ou essa conversa aconteceu dentro disto? Dentro disto, como isto? What time is it here in this? Que tempo, que horas são nisto? Is it day or night? Seria dia ou noite? What month? Que mês? Is this? É isto. Knowing this. Sabendo disto. Knowing this. Então, a sua expressão dinâmica da vida tudo isso ainda continua a se movimentar, a ser, olá, como você está? Eu te mandei um e-mail essa manhã, você recebeu? Ah, não, ok, eu vou te mandar novamente. Tudo isso continua. Essa é a expressão dinâmica que funciona com um fundo. Esse é o jogo do tempo. E no fundo disso é o que não tem tempo, o atemporal. Você pode ver isto? Tudo o que acontece no reino do tempo, no reino da relatividade, da materialidade, dos fenômenos, desse senso de eu, você e céu, inferno, Deus, demônios, tudo isso acontece nesse espaço. Pode apenas ser preservado através da memória. Tudo está se movendo. Nessas mudanças do tempo que estamos acostumados, e é bonito na sua própria forma, mas não estar consciente da raiz, da fonte destas manifestações, nós sofremos quando elas se vão, quando estamos apegados a elas, ou criamos apegos porque em algumas experiências nós obtemos prazer. E essas experiências queremos prolongar. E as experiências que não gostamos, queremos cortá-las. Queremos escolher o que é melhor e se livrar daquilo que não é bom. Infinitamente queremos manipular e estamos tentando manipular e controlar aquilo que muda. Mas estando conscientes e apoiados naquilo que não muda, então, você experienciará aquilo que muda com prazer, com clareza, com sabedoria. Então, não é que você precisa praticar nenhuma técnica. Simplesmente aquele que imagina, ele vai tentar aprender para vivenciar a vida de uma forma mais habilidosa. Ele perceberá que ele é a vida. Eu sou a vida em si mesmo. E, ao mesmo tempo, tem a capacidade em mim de observar a vida no seu fluxo dinâmico. Eu estou aqui antes daquilo que aparece na consciência.
Eu observo isso através dos sentidos e da mente. E eu observo isso indo. Eu não posso ser isto, porque se eu fosse isso, quando isto se fosse, eu também iria. Mas algo permanece aqui que se mantém observando a esse tráfego da mente, do corpo e do mundo. Quem é este? De onde você olha? E quem é você que olha? É como se algo está olhando de uma imensidão do ser e se sente confortável aquilo que está percebendo a si mesmo como pessoa, como uma pessoa, numa localização, e isso gera uma certa um conforto, mas agora você está se acostumando ao ser sem limites, e por algum tempo vem o medo. Olha, não, isso é muito grande para mim. Uma voz te chamando para... Mas tudo isso é você. The relative and the absolute. O relativo e o absoluto. It is not important that you understand this que você all at once. Entenda tudo isso de uma vez. O que é bom é que viemos aqui e que você pode experienciar um lugar, uma dimensão dentro de você mesmo que não muda. Isso não tinha acontecido até agora. A mente poderá dizer, mas para que isso? Eu não posso fazer nada com isto. Que tolo. Você mudou da luz para a escuridão e de novo para a luz, da morte para a imortalidade. E você ainda não está totalmente consciente. Então, é preciso ainda estabilizar-se nisto. Para alguns de vocês, isso não será percebido como nada especial. Para outros, será uma mudança na sua vida. E para outros ainda, você não pode voltar para a antiga forma de ver. Você passou pela porta do Nirvana. Quem são eles? Everything lies in the value placed upon this experience. Tudo está no valor que você coloca nessa experiência, se vem da sua mente ou do seu coração. Você provavelmente deixará isso e continuará praticando apenas para obter coisas momentâneas. Ou você vai começar a olhar daqui e florescer em sabedoria. Eu imagino se vocês estão entendendo isto. Então, eu digo alguma coisa agora. Diga alguma coisa agora. So grateful, actually. Estou muito agradecido, na verdade. I don't know what to say, não sei really. O que dizer. There's nothing to say. Não há nada a dizer. Go and marinate in that. Vá e fique de molho nisto. Go and marinate in that. Vá e fique de molho nisto. Be by yourself. Fique com você mesmo, sozinho. Bring your attention back. Traga a sua atenção de volta a esse lugar e simplesmente mantenha a sua atenção aqui. For as long as you like. Pelo tempo que você quiser. Se mova na vida de acordo com a sua natureza.
com a sua natureza dinâmica. Isto está ok, mas mantenha a sua atenção aqui. Esse seria o meu conselho a você. Obrigado. Ok. Okay, you there, let me hear okay, você ali, deixa eu escutar de você por um momento. Você, behind you. Atrás de você. Namaste, Moji. Namaste, Moji. Eu apenas sinto my heart is trapped. Como se o meu coração estivesse preso. It's like in a cage, como like se estivesse numa caverna. E eu me sinto tão desconfortável com isso. Com isso o quê? Com a sensação de ser um pássaro numa gaiola? É algo em mim. Esse é o meu coração, você sabe, é como... E eu sinto, meu corpo é como uma gaiola e o meu coração está ali e quer voar. Mas para onde? Para onde ele quer ir? Em qualquer lugar, em todo lugar. Sim, mas isso é apenas imaginação. Apenas imaginação. And the imagination has been e a imaginação foi pega e preservada até esse exercício simples, você não consegue participar. Você é o pássaro na gaiola. Bird in a cage. Um pássaro na gaiola. Estamos falando da expansão infinita daquilo que é. Mas você é um pássaro na gaiola. Quem te colocou ali? Eu acho que sou eu, não eu, mas a mente me colocou. Mas não sem a sua própria cooperação. Sim, sim. Minha mente que criou essa gaiola e a mente está me segurando para ser livre. Ela pode criar essa gaiola, mas ela vai te convidar a entrar. Tudo isso está na mente. Você não é um pássaro, não existe uma gaiola. Você é livre sonhando que é um pássaro na gaiola. O que te manterá lá é porque talvez você goste desse sonho. Talvez você se sente seguro sendo um pássaro na gaiola. Porque alguns prisioneiros, eles vivem na cadeia por tanto tempo, você deixa eles saírem e assim que eles saem, eles cometem um novo crime para poder voltar à cadeia. Eles se sentem mais confortáveis na cadeia. Então, talvez seja isto. Eu não quero estar ali, aí. Eu acho que é a minha criação, mas eu estou muito desconfortável. Neste corpo, o corpo me limitando, não é uma limitação. Claro que o corpo é limitado, o corpo humano é limitado, a inteligência não é limitada, o corpo é limitado. Até uma mosca que vive nas fezes, elas podem voar. Nós não, uma mosca pode voar em qualquer direção, pode mudar de direção, de cabeça para baixo. A indústria aeronáutica deve estar estudando as moscas, e por isso ela se chama, em inglês, ela se chama fly, voar, para chegar em algo próximo a essa forma de voar da mosca. Então, nossos corpos são limitados, é claro. Agora, você é apenas o seu corpo? Então, em que forma você é limitado? A mente também é limitada, porque ela trabalha junto com o corpo. Ela diz para o corpo coisas que o corpo também não pode fazer. Esses dois. Mas você
Você deve descobrir quem você é. Todas essas camadas são, é possível viver nelas, no nível do corpo, eu sou o corpo, eu sou essa pessoa, isto é uma camada, ou eu sou o ser que às vezes é uma pessoa, às vezes é a presença, ou o absoluto. Quando você descobre isso, a sua vida é chamada de auspiciosa. Quando você descobre isso, que você está sendo convidado a descobrir, mas veja como esperta é a mente na coisa mais simples. Eu não estou nem te dando a chave da gaiola. Eu estou dizendo, você não existe a gaiola. Você não é um pássaro. Por favor, me dê a chave para abrir a gaiola. Não, você não existe gaiola. Você não está na gaiola. Você está sonhando com essa gaiola. Então, às vezes, o sonho é tão real que eu preciso realmente te dar uma chave para você abrir uma gaiola que não existe, para voar como um pássaro que não é real. Você é livre. E esse exercício que compartilhamos era simplesmente para confirmar. Eu disse, não use a sua imaginação para que você não fique criando imagens ou YouTubes fantásticos sobre si mesmo. Não, um olhar sóbrio. Algo deve ter a capacidade, o potencial para seguir coisas tão simples assim. E ainda assim haverá pessoas que dirão, ah, isso não funciona para mim. O que fazer? É ok. Tudo bem se você não entender isto. Tudo bem se você não entender. E tudo bem se você também entender. O Supremo não está reclamando, ah, ele não entendeu. Não, você pode ir por mais milhares de vidas. Você não vai machucar a consciência. Você pode viver mais mil vidas. Mas aqui estamos oferecendo um caminho para fora dessa ilusão. E você, nessa forma, você dirá, ah, isso parece muito bom, eu prefiro trabalhar com isto do que com a minha gaiola. Então, eu estou pronto. Você perdeu o barco. O navio da liberdade já se foi. Então você comprou a passagem para a Copa de 2016, mas já se foi. Não, mas graças a Deus ainda não se foi. Mas, você sabe, sentar aqui, eu não posso ter um encontro individual com todo mundo. A forma como eu tenho de ter um encontro individual com cada um é assim, se você é esperto, de onde você estiver, você vai ganhar a sua liberdade. Talvez outra pessoa esteja aqui conversando, mas você é quem vai ganhar a liberdade. Você vê? Uma vez eu fazia chá indiano, chai. Alguns amigos estavam juntos, eu disse, eu vou fazer um chai, posso ver e aprender? Venha, venha. Tinha pimenta do reino, cardamomo, fizemos esse chá para todo mundo bebeu. E dois deles disseram, você pode me ensinar também? Eu disse, não, agora eu quero beber o chá. Estamos aqui, o exercício foi oferecido para todos. E fomos, mas você se prendeu a uma pergunta, a esse pássaro na gaiola, e você perdeu. E agora você pergunta, posso fazer isso novamente? Isso não é bom. Pelo menos agora, jogue essa gaiola. O que é essa gaiola? No sono profundo, há alguma gaiola, algum pássaro?
Então, assim, imagination is keep on a imaginação te mantém and you have a part to play in it, mantendo esse sofrimento, e você tem uma parte para alimentar isso. Você está alimentando isso. No doubt it will come up again. Sem dúvida, isso vai voltar novamente. Alguém vai voltar. Por isso eu digo, deixe tudo isso de lado, porque essas coisas não estão te ajudando. Você tem toda essa informação, essas informações. Informações. E ao final disto, sobre voar, no final, it's also a bird, but também é um pássaro, mas é um pássaro que não pode voar. Can't fly. Não pode voar. Why they call it bird? It can't fly. Por que chamam esse animal de pássaro? Porque ele não pode voar. You have to be like seagull, you see? Você tem que ser como uma gaivota. But even they have their own troubles also. Mas eles também têm os seus próprios problemas. So just be here. Então, simplesmente esteja aqui, sente, fique aberto, porque nenhuma palavra é desperdiçada da minha parte. Sempre indicando quem virá com o vazio correto. Você pode dizer, eu não me lembro de uma única palavra que Moody disse, mas eu sou quem ele é. Ótimo. Eu quero largar tudo e ser você. Faça isso. Me mostre essas coisas. Me mostre a sua gaiola. Não há gaiola. Obrigado. Muito obrigado. Quando vocês colocam suas mãos para cima, vocês sabem o que estão fazendo. So you're in the freedom queue or you're in freedom? Na liberdade ou na fila para liberdade? You want to come? Você quer vir? Ok. So very happy that you were choosing me. Estou feliz por você ter me escolhido. I chose you long ago. Yeah, I know that. Eu escolhi há muito tempo atrás. And the last 3 years gave os últimos três anos foi uma evidência disso. 3 years ago I was três in anos total atrás turmoil, eu estava em total tumulto. During that time for 2 weeks. Eu estava aqui também, duas semanas aqui, e eu saí daquele tumulto interno, mas ele voltou, e passei por grandes altos, seguindo as suas indicações, as suas orientações, e as coisas se acalmaram. And some stabilizing was happening. Houve uma estabilização deste estado. It was like a last e uns dias atrás veio algo como algo final. Mas você disse para não fazer conclusões prematuras sobre isso. Mas para mim parece que isso que veio dias atrás é um grande impacto. Algo como um impacto final. Eu recebi um diagnóstico de câncer recentemente. E geralmente, quando você recebe esse relatório, geralmente espera-se que você esteja bem chocado. Mas quando eu vi isso,
foi uma reação para mim de sim, é o que é necessário. Eu não pude sentir mais nada diferente disso. Não foi necessário apenas uma operação, mais operações foram necessárias. E houve medo a respeito das operações. Um medo das próprias operações. E eu escrevi um e-mail para você e fiquei surpreso. E eu sei que você recebe muitos e-mails, mas você respondeu o meu e-mail. Uma resposta curta. Eu li a sua carta e agora está no meu coração. Eu estou com você e tudo é graça. Eu mantenho isso comigo no meu coração, na minha carteira. E senti você do meu lado, eu realmente estava sentindo aquilo. E nos últimos satsangs de domingo, em outubro do ano passado, que você seja sábio o suficiente para dizer que abençoado é aquele em que a vida... Eu não posso me concentrar agora. Talvez você saiba... Aquele cuja vida é a evidência da verdade. Toda aquela turbulência, tumulto, tudo aquilo contribuiu para esse meu despertar. E eu senti profundamente, através disso, através dessa fase, e há mais operações, havia mais operações. Eu esperava uma só, mas houveram mais, e não houve medo. Todo medo se foi, só felicidade e alegria. Não a respeito da operação, porque não foi uma sensação boa, mas havia alegria ali. Eu estava grato por eles, grato pelos cirurgiões, pelas operações. Eu tive bons médicos. A coisa principal foi que eu estava andando em volta do hospital, pelo hospital, com um grande sorriso e fui para a operação feliz. E finalmente, essa é a melhor coisa sobre isso. Isso é o que realmente me trouxe aqui para essa temporada em Rishikesh. Porque antes eu pensava, será que vou, será que não vou? Esse tipo de coisa, dúvidas, várias coisas aparecendo na minha cabeça. Quando eu recebi um tratamento, eu sabia que normalmente as pessoas não vão. E o médico disse uma lista de coisas do que devo fazer para me recuperar. Eu sabia que se houvesse uma forma de ir, eu iria ir, e foi possível. Algo ficou claro aqui e tudo fluiu normalmente, sem problemas. Eu não sabia se iria chegar aqui, mas eu ia passo a passo. E se não fosse possível, eu diria que se é apenas vontade de Deus. Qualquer coisa que eu faço, eu sei que o melhor acontece. E se eu não estivesse aqui, também seria o melhor para a minha vida. Mas eu estou aqui. Estou muito grato a você. Tão grato. Uma pequena pergunta sobra que resta aqui. Pode soar algo mental depois de tudo que disse, mas a pergunta está lá e é fácil de
clarificar isso. I have a feeling when you say or when it is said when you say eu tenho uma sensação de quando você diz que você é aquilo que não desaparece, que não pode desaparecer. Definitely. It's so clear. Para mim é muito claro que não posso desaparecer, que isso não pode desaparecer, não pode sumir. But then just the thing about before you were here, antes de você estar aqui, I hear that, and when the body is gone, you still are, and there's a little confusion about that. Depois que o corpo se vai, você ainda é. Você permanece ser. So, at the same time, it's not so important. Não é algo tão importante a resposta para a mente, mas apenas quero expor essa pergunta. Eu ouço tanto ela, mas eu sabia que, de certa forma, eu poderia vir aqui perguntar, apenas perguntar o que isso quer dizer. Essa vida e o que você veio, o quão longe você quer, quão longe você pode chegar ao despertar da verdade do que isso realmente é. Isso, por si mesmo, irá determinar como a consciência se comporta. Porque tudo isso que você vê aqui existia primeiro na forma de um pensamento. Então, com persistência e intenção, os pensamentos se tornaram concretos. É uma forma concreta de pensamento. Foi concebido como um pensamento primeiro e depois foi trazido à forma material. E é a mesma coisa, as coisas começam como pensamento dentro. E a intenção, a crença, a identidade por trás disso empurra isso à frente e você acredita como algo real ou uma ideia que você quer realizar. É o mesmo dentro. É algo, é a mesma coisa dentro. Aquele que quer construir, que tem uma forma, que está apegado à forma e nomes, esse é o mundo em que você ficará mais confortável e você experienciará esse mundo. Aquele que é confortável pelo ponto de vista do absoluto e que move-se no reino do absoluto. Yes. So, to say more about it, dizer mais sobre isso não é fácil. Because even while we're moving, porque mesmo enquanto nós movemos na forma e experimentando os alimentos e assim por diante, o fundo disso é o vazio. E o vazio está brincando numa forma de algo manifestado. Algo no corpo, algo que está aqui, está consciente de ambos. As relações de nomes e formas, o jogo dos cinco elementos nesse planeta, que estão transformados em outras formas de consciência, diferentes formas de elementos. Ele, tudo isso se move e se adapta. What it is comfortable being. So when I ask you to come into this, to então, look from here. Eu peço para que você venha e veja a partir daqui. Veja, aqui você é maravilhoso, você está muito feliz aqui. Sendo muito feliz aqui, você também será feliz no mundo dos fenômenos. Apenas percebendo o que é. Isso abençoará todos os aspectos da sua vida. A realização desse ser profundo abençoa tudo. E você é ambos. Você não pode não ver aquilo que você viu. Você não pode tirar o entendimento que ocorreu profundamente no seu coração. Você retornou
de onde você estava, era antes dos inícios, e depois do início, no espaço do tempo e duração, que é o seu, esse papel, esse jogo, e você também retorna além do fim, para além do fim. E você é familiar com toda essa gama de... Mas na fonte desse jogo não há um fim, não tem um início. É aquilo que não é manifesto. Quem é você aqui? Qual é a sua data de nascimento aqui? Busque e procure e veja. E se você apreciar isso, você sente energeticamente a emoção. Você então aprecia e ama o que você descobriu. E isso vai se desenvolver cada vez mais, mais riqueza, mais profundidade. E tudo isso também está no reino do ser. O senso do ser é o reino onde o absoluto se expressa na forma de dos ensinamentos ou da vida em si. Você está num solo familiar. Você está no melhor lugar. Mesmo naquele que não tem um solo, um terreno. Algumas coisas livros não podem te ensinar. Você apenas pode experienciar. Você pode contemplar, ficar de molho nisso e ser iluminado por isso. Ondas de iluminação deixarão claro o que você não estudou, mas o que você veio a saber. Onde saber e ser são a mesma coisa. Então, aquele que encontrou, que reconheceu, dirá obrigado, obrigado, obrigado. Obrigado. Obrigado, obrigado, obrigado. Obrigado, obrigado. Que está preenchido da alegria dessa descoberta e o florescer da consciência. Estarão satisfeitos. Para outros, talvez uma experiência passageira, e dirão em algum momento, dentro de alguns anos, sim, eu tive essa experiência uma vez. Em Rishikesh, qual foi? Como é o nome daquele cara? Moody. And another one, e para outro, will join the realm of the immortals. Se juntará no reino dos imortais. I was talking with Devak, conversando com Devak. Ele mencionou uma coisa, algo realmente afetou ele em algum momento. Acho que ele estava visitando um lugar e tinha uma criança, um jovem menino. Devak, where are you? Devak, onde você está? That house you were speaking with. Autismo, um menino com autismo. Eles nunca se encontraram, mas quando ele entrou na sala, o menino disse para ele: você medita? Ele não estava esperando por isso. Ele disse: sim, eu medito às vezes. E o menino respondeu: sim, nós que meditamos, apenas nós sabemos que somos imortais. And that has stayed with him all this time. Isso ficou com ele todo esse tempo. We alone.
Apenas nós que meditamos sabemos que somos imortais. O que significa? Não nós que pensamos, mas aqueles cuja atenção se voltaram para dentro e se fundiram no coração do ser. Que podem ver a partir da fonte, que olham com a visão panorâmica, entendem intuitivamente. A diferença entre os reinos do ser e o reino do se tornar, do manifesto e do imanifesto. Obrigado. Muito obrigado. Te amo, Moody. Te amo. 11:59. I told you. Eu disse a vocês. Vocês cruzaram da escuridão para a luz, da morte para a vida eterna. Stay put. Fique a postos. Because something wants you on the other side. Porque algo quer que vocês estejam do outro lado. Okay. Can we have who's coming? Okay. Alguém virá hoje? Quem virá? Please keep, por favor, keep these things. Mantenham essas coisas. Teremos dois dias agora. Satsang will be on Wednesday again. Satsanga será na quarta-feira. Esses dois dias, eu disse, não é férias. Não é dia de compras. Você pode, se quiser. Mas o objetivo deles é que vocês possam estar de molho nisto. Mesmo que vocês tenham que fazer outras coisas, tome um tempo para simplesmente cozinhar. Keep your attention here. Mantenha a atenção de vocês aqui. In here. Mantenha a atenção de vocês and aqui. Wonderfully vejam de forma maravilhosa, percebam the life that que is a vida the flow, que é o fluxo de ideias e movimentos e ações e reações, interações, não estão em conflito com a verdade. It gave birth ela to them. Deu luz a isso é o que mantém o florescer disto tudo. Mas conheça a fonte, não apenas a expressão. A expressão está no tempo, ela vem e vai. Encontre aquilo que não está no tempo. Use o tempo para descobrir aquilo que é atemporal.
Thank you.
so beautiful. My God.